Shalom Lekulam, shalom a todos amigos do canal Teixubá Total, bem-vindos ao canal para mais um estudo de um pedacinho da Torá. Hoje é quinta-feira e nós trazemos estudos de temas relacionados à Torá e que muitas vezes estão escondidos dentro do texto da Torá, no nível mais profundo do estudo, onde vemos os números, onde vemos algumas análises que estão escondidas, e aí trazendo à luz alguns esclarecimentos que muitas vezes são as dúvidas que temos quando estudamos o texto. Hoje vamos falar, né, vamos falar das duas tábuas que trazem as 10 maravilhosas palavras. Nessa porção Kitsá, porção que estudaremos nesse Shabbat, nos traz o momento em que Moshe recebe as duas tábuas, a Shnei Luhot, né, as duas tábuas, e desce do monte para levar as duas tábuas ao povo. Né, e chegando no solo, vê que o povo fez um bezerro de ouro, um bezerro para adoração, né, colocando nesse bezerro toda a sua fé, toda a sua confiança de que aquela figura de adoração seria um substituto de Elohim. Então Moshe fica irado, quebra aquelas tábuas e o povo perde então o acesso às 10 maravilhosas palavras. Depois ele subirá novamente ao monte, pedirá perdão pelo povo e novamente ele receberá duas novas tábuas com as mesmas letras. Então essas tábuas são cercadas de mistério, tem um sinal do Eterno nessas tábuas. Essas tábuas elas vão ser analisadas hoje, né, segundo alguns sábios nos trouxeram alguns ensinamentos que no texto a gente descobre alguns detalhes que a gente não tem o entendimento quando lemos esse texto na sua forma peshat, na sua forma direta. Então abre o teu coração para a gente começar a estudar essa porção, né? Essa porção Kitsá, que vai nos trazer as duas tábuas, que vai nos trazer a Shnei Luhot, né? As duas tábuas que trazem todo o ensinamento que a gente precisa. Essas duas tábuas representam toda a escritura, toda a mitzvot, todas as mitzvot do Eterno. Todas as mitzvot se resumem a essas 10. Né? Essas 10 frases, se você cumprir todas elas corretamente, você então estará obedecendo às mitzvot do Eterno. Você estará tendo o direito, né, de viver em Shabbaton com o Eterno no mundo vindouro. Então, nós precisamos sempre ter essas palavras na nossa mente, nas nossas ações, todos os dias da nossa vida, em todas as nossas ações. Então, vamos ver alguns detalhes, né, alguns detalhes dessas maravilhosas palavras, mas com foco mais nas tábuas e não nas palavras. As palavras nós já estudamos na porção Itrô, nós já conhecemos essas palavras, mas vamos conhecer um pouquinho mais dessas tábuas. Né? No capítulo 32 de Shemot, nós vemos no verso 15 e no verso 16 as duas tábuas e algumas características delas que você já deve ter lido algumas vezes, certamente ficou intrigado, querendo conhecer um pouquinho mais dessas duas tábuas. Então,
Vou trazer aqui uma análise de alguns sábios, né, de o que eles encontram escondido nesse texto. Então, no verso 15 do capítulo 32, nós temos Vaifem Vayeret Moshe, e se virou, né? Moshe se virou, recebeu as duas tábuas e se virou para descer. Vayered, nós temos aqui a palavra que dá origem ao nome do rio Yarden, Yered. Yered é aquilo que desce, né? O Yarden desce do monte trazendo água, trazendo vida para o povo. Então se virou e desceu Moshe Minhaar, da montanha. Né? Ele estava no Monte Sinai, no Horev, onde ele recebeu todas as instruções, né, que nós vimos até a porção Tetzavé, nós vimos todas as instruções que ele recebeu, e nessa porção o Eterno vai dizer mais algo a ele, mas no finalzinho ele entrega as tábuas e diz para Moshe descer. O Shnei Luhot Ha-Edut, com duas tábuas do testemunho, ou seja, as duas tábuas que nos trazem o testemunho do Eterno, que devemos cumprir para obedecer ao Eterno. B e Adô, na sua mão. Então essas tábuas estavam na sua mão, ele carregava essas tábuas. Luhot Ketuvim, tábuas escritas, Mishinei Everihem, tábuas escritas dos dois lados, Mizê, Umizê, deste e deste, Rem Ketuvim, tábuas escritas dos dois lados, através delas, deste e deste, elas eram escritas, ou seja, de um lado e de um outro. Né? Então aqui a tradução literal do texto, né, conforme o texto está escrito, nós temos aqui a palavra ever, né? Ever, aquele que atravessa. Então a palavra lados, ela não aparece aqui no texto. Né? Mishinei Everihem, né? Dos dois e através, ou seja, estava escrita dos dois lados da tábua, a palavra lados está subentendida, e a palavra Everihem através dos dois lados, ou seja, as letras atravessavam as tábuas. Então vamos ver mais detalhes. O que isso quer dizer? A palavra luhot, né, palavra tábuas, tem essa gemata 438. Né? É interessante que é a mesma palavra do nome Tuval. Né? Se você lembra, Tuval Caim aparece lá no livro de Bereshit, no capítulo 4, se não me engano, né? No capítulo 4, ele foi aquele que criou artefatos de bronze e de ferro, ou seja, aquele que primeiro começou a fazer as transformações de materiais, que é a grande característica do ser humano, a capacidade de criar materiais. Então nós vemos aqui o bronze, né? Nós já falamos do bronze da porção Trumá, que o bronze representa o ser humano. Então essas duas tábuas, elas são trazidas para o ser humano, para atuar no seu dia a dia. Né? E nós temos a palavra Ashfenaz, que significa um destaque aos espalhados, ou seja, aos seres humanos que estão espalhados na face da Terra. Todos os seres humanos precisam conhecer essas luhot, né? As luhot, as duas tábuas, Shnei Luhot, as duas tábuas. Então, nós vemos aqui essa gemata. Então, vamos ver agora, o que tem nessas duas luhot? O que está trazido nessas duas luhot? A primeira luhot, a luhot que traz a nossa relação com o Eterno, que traz
as cinco primeiras palavras, essas cinco primeiras Aser HaDevarim, ou os cinco primeiros mandamentos, né, nós vemos aqui algo muito interessante. Todas essas palavras aqui, elas se resumem a uma frase, né, duas frases que você tem que lembrar. Uma que é a frase relativa a essa primeira tábua, e a frase relativa, que é a frase que resume, né, concentra tudo o que está na segunda tábua. São as duas, né, são os dois mandamentos que Yeshua nos diz, né, que são os mais importantes. Né, esses dois mandamentos: Ve'ahavta et Adonai Eloheiha, Ve'hol Levavcha, Uve'hol Nefshecha, Uve'hol Meodecha. E amarás a Adonai teu Elohim em todo o teu coração e em toda a tua alma e em todo o teu muito, tudo aquilo que há em você e que distingue você de todos os outros seres humanos, a tua impressão digital, né? A tua impressão digital é diferente de todos os seres humanos, e isso o Eterno colocou em você para distinguir você de todos os seres humanos. E quando ele nos diz para obedecer com todo o nosso muito, é justamente obedecê-lo com aquilo que nos torna diferentes, com aquela capacidade que só nós temos de fazer, de realizar, de agir diferentemente de todas as pessoas. Não existem dois arquitetos iguais, não existem dois médicos iguais, não existem dois faxineiros iguais, não existem duas pessoas iguais no sentido da sua capacidade de realização nesse mundo. Agora, nós falamos aqui que as palavras, né, que as palavras eram escritas dos dois lados, mas tem algo interessante aqui que a gente precisa ressaltar, né? Quando você tem uma palavra, uma letra Aleph, né, esculpida numa madeira, numa pedra, em qualquer material, você faz o suco dessas duas iud aqui, o suco dessa vav, né? E aí você consegue escrever, ou se você fizer isso com a letra gimel, né, também é fácil, fica fácil, você cava aqui em volta e deixa, né, deixa a letra, a dalet também, a rei também, mas existem algumas letras em que isso é impossível, por exemplo, uma letra fechada, né? Quando é uma letra fechada aqui, por exemplo, essa mem, né? Essa mem aqui, se você escavar, como é que vai ficar esse miolo dela, né? Como é que fica esse miolo da letra mem quando você esculpe uma madeira, uma pedra, qualquer material, né? Fica impossível se ele não tiver uma ligação com a base dela. E é interessante que essa letra mem sufite, essa letra aqui é fechada, então se você escavar aqui onde aparece esse verde, né, esse amarelinho aqui vai sumir, esse amarelinho não fica, né, não fica flutuando, digamos assim, né? Você precisaria ter uma conexão aqui, que muitas vezes há essa conexão aqui, né, desse amarelinho com o amarelinho de fora, mas na escritura isso não acontece. E nós temos 22 letras sufite, né? 22 letras, se você contar aqui nessa primeira tábua, nós temos 22 letras. Então, nessa tábua aqui, essas 22 letras, lembrando que o valor da letra mem é 40, nós temos o número 880. Né? E tem mais outra letra aqui que é interessante, que é a letra Samer. A letra Samer também tem essa característica. A letra Samer aparece muito pouco na escritura e aqui, nas cinco primeiras palavras, ela aparece duas vezes, somando aqui o número 120. Então, aqui nós somamos o valor 1000. Né? A gemátria dessas letras, 22 men e duas letras Samer somam o número 22, né? 22 vezes 40, 880, mais 2 vezes 60,
120, somando aqui 1.000. Né? E na segunda tábua, que é caracterizada pela frase Ve'ahavta lereaha kamoha ani Adonai. Então, e ame o teu próximo, né, o teu próximo como ti mesmo. Eu sou Adonai. Quem nos dá essa instrução é o Eterno. Quem nos dá a instrução de que fomos, de que nos criou, né, que nos ensinou isso tudo, que nos trouxe isso tudo, foi o Eterno. Então nós temos sempre que lembrar que é o Eterno que nos dá essa orientação. Aqui nós não temos nenhuma letra fechada. Então nós só temos essa letra fechada na primeira tábua. Na primeira tábua nós temos essas letras fechadas, né, que foram grafadas com o nome do Eterno, esculpidas pelo dedo do Eterno, desculpa, né, foram esculpidas pelo dedo do Eterno, trazendo aqui um sinal, né, um sinal de maravilha do Eterno, uma demonstração de maravilha do Eterno. E essa tábua aqui é justamente, a primeira tábua, é justamente aquela que nos relaciona com o Eterno, que nos diz para amar o Eterno. Né? Então, nessa tábua aqui nós temos esse valor de 1.000. Né? Então vamos ver agora o verso 16. Né? O verso 16 diz: Velá, verralo rot e as tábuas, ma asso maase Elohim. E as tábuas eram da obra de Elohim, da criação de Elohim. Né? Essas tábuas foram criadas por Elohim, não foram tábuas que Moshe escreveu, foram tábuas dadas a ele por Elohim. Então ele selecionou as tábuas, ele separou as tábuas e ele escreveu nas tábuas. Remá, verá, mihetav, elas eram, né, elas eram esculpidas. Miketav, aqui a palavra katuv, a palavra escrever, miketav, pela escrita, Elohim de Elohim. Então, pela letra de Elohim, pela caligrafia, digamos assim, de Elohim. Né? Hu harut, gravadas, elas eram gravadas ao aluhot. E elas eram gravadas nas placas, nas tábuas. Então, o Eterno separou essas duas tábuas e escreveu com o seu dedo, escreveu, esculpiu nessa tábua, né, com a sua caligrafia, ou seja, demonstrando que ele fez todo o entalhe com os seus próprios dedos. Então vamos pegar aqui essa primeira parte até a palavra remar. Né? Até a palavra remar, nós temos Vea Luhot, Ma, Ase, Elohim, remar. E as tábuas eram da obra de Elohim. Elas eram. Então aqui nós temos uma repetição dessa palavra, elas eram. Porque não precisaria ser dito essa palavra aqui. Mas ela é importante no texto, porque se você somar toda a gemata dessa palavra aqui, você vai ter, né, você vai ter aqui esse número todo somado que dá o valor 1.000. Esse valor 1.000 pode ser escrito como 10 vezes 10 vezes 10 ou 10 a terceira. É como a gente escreve o volume de um cubo. Né? Um cubo quadrado de lados iguais, ele tem lado vezes lado vezes lado. Esse é o volume do cubo. Então, se essa palavra remar não estivesse aqui, nós não teríamos, né, nós não teríamos esse valor de 50. Esse valor de 50 aqui nós somaríamos apenas 950, o que não daria para a gente ter o conceito de um cubo. Né? Então o Eterno coloca às vezes as palavras que aparentemente estão desnecessárias no texto, mas elas têm uma função, né? Elas têm uma função para nos trazer
essa linguagem da matemática que está embutida dentro da Escritura, dentro da Torá. Então, nós não podemos alterar nenhuma letra, retirar nenhuma palavra, porque vai mudar o significado, vai mudar o entendimento daquele texto, do que está escondido naquele texto. E isso nos leva a entender, os sábios entenderam com isso, que aqui nós tínhamos uma informação, a informação de que as duas tábuas, né, as duas tábuas formavam um cubo de lados iguais. E vamos ver qual é a dimensão desse cubo, né? Vamos ver a dimensão desse cubo. Essas duas tábuas tinham a largura de um cúbito, o comprimento de um cúbito e a espessura de meio cúbito, né? Meio cúbito ou três tefarim. Tefarim, o plural de tefar. Tefar são esses quatro dedos aqui, né? Essa dimensão aqui, como nós vamos mostrar para vocês. Um cúbito medindo aí o valor de 45,7 centímetros. Você vai encontrar valores diferentes na escritura, né? Na internet, você vai encontrar que um cúbito às vezes tem 44, às vezes tem 48, às vezes tem 50. Por quê? Porque o cúbito é, como nós vamos ver, é uma medida relacionada a uma dimensão do corpo humano e cada pessoa tem um tamanho de corpo humano diferente, tem uma altura diferente e as suas dimensões de braço, perna, dedo, mão, todas são diferentes. Então essas duas tábuas, quando juntas, formariam um cubo de um cúbito por um cúbito por um cúbito. Né? Aqui o desenho não está representando corretamente, né? Ele teria que ser mais espesso aqui, mais espesso aqui, mas para você ter uma ideia de que são, quando as duas tábuas são colocadas uma acima da outra, elas têm um cúbito. E por que uma acima da outra? Se você lembrar, Moshe desceu com as tábuas na sua mão e não nas suas mãos, né? Então não está no plural, está no singular, ou seja, ele estava carregando esse cubo numa mão. Aí você vai dizer, pô, mas era de pedra, muito pesado, como é que ele conseguia carregar isso? E isso é mais um mistério que nós vamos ver já já, né, explicado aqui pelos sábios, como ele conseguia carregar esse cubo de pedra tão pesado, né, tão pesado, e numa das mãos. Diferente daquela imagem que a gente vê na literatura, aí nos desenhos, nas artes, né, de que ele carrega uma tábua em cada uma das mãos. Na verdade, ele carrega as duas juntas, uma sobre a outra. Então vamos ver aqui o que é o cúbito. Né? O cúbito é essa distância que vai do polegar, do dedo médio, até a ponta do cotovelo. Então é um cúbito, ou um côvado. Né? E isso é muito interessante a gente perceber que as dimensões são diferentes para cada corpo humano, para cada pessoa. Por quê? Porque cada pessoa tem que ter dentro de si a dimensão da sua tábua, né? A dimensão da tábua que ele recebe. Então, para você o cúbito pode ser maior, para o outro pode ser menor, mas as 10 palavras vão estar escritas dentro de duas tábuas, né? Em duas tábuas que estão dentro de você, que vão estar dentro de você, que vão estar guardadas dentro de você, e que você deve sempre carregar na sua mente e na sua ação. Por isso que o Eterno não diz, essa tábua tinha 45,7 centímetros, né, na escritura. Ele diz, é um cúbito, porque cada letra dessa, cada palavra dessa é dirigida a cada uma das 8 bilhões de pessoas do mundo hoje, todas as que passaram pela face da Terra e todas as que virão aí pela frente. Cada uma tem que obedecer essas maravilhosas palavras. Cada uma delas recebe essa palavra individualmente. Então é de acordo com o seu cúbito, de acordo com a sua dimensão, né? De acordo com a sua estrutura física. Por isso que o Eterno não colocou uma unidade de medida como a gente tem hoje, né? Um metro. Então isso aí teria em torno de meio metro. Então seria igual para todo mundo. A metrologia aqui não funciona dessa maneira, ela é para cada pessoa, cada um tem as suas tábuas, cada um recebe as suas tábuas, cada um usa essas duas tábuas no seu
dia a dia. E o cúbito, ele tem dois palmos. Um palmo com a mão aberta, ele mede meio cúbito, né? Você pode fazer aí no seu braço, você pode fazer essa medida aí que você vai ver que tem exatamente isso, né? E também nós temos essa medida, que é essa medida da largura da mão, o polegar não entra porque ele está em contraposição aos dedos, né? Então nós temos essa largura da mão, que é o tofar, né? Então no cúbito nós temos 6 tefahim, né? Então 6 tefahim equivale a um cúbito. Então nós temos que meio cúbito são 3 tefahim. E temos, logicamente, o dedo, a espessura do dedo, né? E aí, então, nós temos essa relação de largura da mão com o cúbito. Então, essas duas tábuas tinham a altura de 3 tefahim e todo o cubo tinha os lados igual a um cúbito, né? A essa largura, ou 6 tefahim. E eles eram acondicionados dentro da Aron Edut, né? A caixa, o baú que guardava essa aliança, que guardava esse testemunho do Eterno. Então, esse Aron Edut, ele tinha no comprimento 2,5 cúbitos, né? 1,5 cúbito de largura e 1,5 cúbito de altura. Então, se essas tábuas têm um cúbito, ela caberia com tranquilidade aqui no fundo, elas não entrariam apertadas aqui no fundo, ficando uma do lado da outra, com meio cúbito de espaço que elas ocupariam aqui no fundo, e nós temos ainda um cúbito para cima, aqui nós temos um cúbito para cima para colocar, né, para colocar o Omer com o Man e a vara de Moshe que entra dentro desse Aron Edut. Né? Então essas duas tábuas, elas são acondicionadas aqui dentro. Né? As duas tábuas, uma nossa relação com o Eterno e a outra a nossa relação com o nosso próximo. Então vamos ver também agora, né, como essas tábuas eram escritas dos dois lados, através delas. Né? Então nós temos aqui Luhot Ketuvim Mishnei Ever e Ren, ou seja, nós temos aqui a palavra através, né, através delas, Ever e Ren. Então, as letras eram escritas através da placa, essas letras eram escritas. Aí você me pergunta, será que essas palavras, então, eram espelhadas? Por exemplo, você escreve Moshe de um lado, né? Se você furar uma placa com o nome Moshe, né? Por exemplo, esse nome Yeshua que está aqui, se você vazasse essa placa e virasse a placa, você não iria ler Yeshua, você iria ler um outro nome. Então, se você tem aqui Moshe, se você fura a placa, você teria essas letras aqui. E esse meio aqui teria ainda uma rotação, né? Ele teria invertido assim, né? Não consegui fazer isso aqui no PowerPoint, mas você teria essa rei, em vez de aberta desse lado, ela estaria aberta desse lado. Então, seria invertido, porque se você fura de um lado, do outro lado, ela obviamente vai estar invertida. Mas elas podiam ser lidas dos dois lados. Então, você conseguia ler o mesmo texto dos dois lados, né? O mesmo texto que você lê de um lado, você lê do outro. Por quê? Porque as palavras do Eterno, elas não mudam, elas são iguais para todos. Como você lê a Torá, né? Quando você lê a Torá, você lê a Torá e entende o que está escrito nela de qualquer forma que você leia. Então, é esse o sentido dessas letras estarem escritas de forma a ser entendida por todos. Todos entenderiam a Torá da mesma maneira. Todos entendem as 10 palavras da mesma maneira, a menos que a pessoa queira, né, queira, por sua vez, fazer uma
transcrição, uma tradução de forma equivocada, de forma a mudar as letras. Né? O Eterno não muda nenhuma letra da sua escritura. O que ele escreveu é o que vale até os dias de hoje, por todo o sempre. Então, dos dois lados poderia se ler a mesma coisa. Ah, como que pode fazer isso? Né? Como é que pode? Olha, o Eterno pode tudo. Ele criou os céus e a terra da forma perfeita que ele criou, né? E ele coloca dentro de tudo os seus sinais e maravilhas. Nós precisamos sempre olhar, né? Olhar a criação do Eterno com reverência, com temor ao Eterno, com uma reverência ao Eterno. Isso só é possível graças, né? Graças à escrita feita pelo Eterno. Vamos ver no texto como que isso acontece, né? Vamos ver no texto como isso acontece. E aí a gente volta ao capítulo 31, primeira vez, onde aparece que as tábuas foram escritas dos dois lados. Vai ten el Moshe, e deu para Moshe, entregou para Moshe, que ralotou, quando terminou, lê daver, de falar com ele. Então, quando o Eterno terminou de dar todas as orientações sobre as transgressões, os mishpatim, sobre a terumá, sobre todos os itens do Mishkan, sobre todas as instruções que ele deu, né? Quando ele finaliza uma fala que levou aí, nós vimos aí, levou duas porções e meia, o Eterno só falando com Moshe, em nenhum momento Moshe falando qualquer coisa, perguntando, tirando qualquer dúvida. O Eterno foi falando todas as instruções para Moshe. E deu para Moshe, quando terminou de falar com ele, Berrar Sinai, no Monte Sinai, o monte onde o Eterno conversou com Moshe. Shinei Luhot, duas tábuas, Raidut, do testemunho. Luhot Even, tábuas de pedra, ou seja, de pedra elas eram feitas, não eram de madeira de chitim. Por que de pedra? Né? Porque a pedra ela permanece durante todo o tempo. Ela não muda, ela não esfarela, ela não vai apodrecer, ela não vai dar cupim. Né? Fosse duas tábuas de chitim, mesmo que o chitim seja incorruptível, pode ser que 2.000 anos depois, 3.000 anos depois, 20.000 anos depois, essas tábuas estivessem apresentando algum problema, né? Um problema pelas intempéries, mas a pedra ela não sofre essa variação. Ketuvim be'etzeba Elohim, escritas com o dedo de Elohim. Então ele não usou nenhuma ferramenta, ele não usou nenhum material, ele simplesmente fez, né? Fez essa escavação das letras com o seu dedo, ele passou o seu dedo como se a gente pudesse, né? Como se a gente pudesse imaginar o dedo de Deus. Na verdade, foi, a gente não tem noção de como foi feito isso, mas a expressão para a gente entender, para a gente entender no nosso, da nossa forma de ver o mundo, de ver as pessoas, foi escrita com o seu dedo através da sua vontade, da sua ação. E aí, nessa frase aqui, nós podemos somar essa primeira parte, deu para Moshe, né, que soma aqui o 842, e esse restante aqui, que soma 2.491. Se você somar esses dois números aqui, você vai ter o número 3.333. Né? Interessante que nós temos aqui um número palíndromo. Palíndromo é aquela palavra que você pode ler da esquerda para a direita ou da direita para a esquerda, é a mesma palavra. Por exemplo, arara. Né? Arara é uma palavra que se você ler da esquerda para a direita ou da direita para a esquerda, você vai ler arara. É o número 3.333, e se você ler nessa direção aqui, né? Se você ler nessa direção, você vai ler 3.333. Se você ler nessa direção,
você vai ver 3.333. Então, você pode aqui dizer assim, você está lendo as palavras dos dois lados da mesma maneira. Mas por que, que não é 2.222? Por que, que não é 1.111? Por que não é 7.777? Daria a mesma coisa. Porque aqui nós estamos vendo que essas tábuas têm a espessura de 3 tofarim. Né? Essa espessura de 3 tofarim significa que as letras, o vazio das letras, atravessavam 3 tofarim e podia ser lida tanto de um lado quanto do outro. Por isso que o Eterno colocou esse valor aqui, né? Conforme a análise dos sábios. Né? Foi dessa maneira que a gente chega à conclusão de que você lê as duas tábuas dos dois lados da mesma maneira e elas atravessaram exatamente a espessura de 3 tofarim, não é? Não foram 2 tofarim, não foram 5 tofarim, não foram 7 tofarim, né? Na verdade, foram 3. Por isso que nós temos essa espessura já definida para as tábuas, né? Encontradas aqui dentro do texto, essas medidas. Né? Agora, você deve estar se perguntando novamente como que Moshe carregou duas tábuas de pedra empilhadas uma sobre a outra, né? E essas tábuas de pedra tinham a espessura, né, de 3 tofarim, cada uma com a largura de um cúbito e o comprimento de um cúbito. Né? Isso de pedra é muito pesado, é impossível da gente carregar uma pedra dessa. Né? Uma placa de pedra que você coloca na calçada, que tem 30 por 60, que tem uma espessura de 5 centímetros, 30 de largura, 60 de comprimento e 5 de espessura, geralmente é carregada por um ou dois homens, né? Um homem fazendo muita força ou dividido entre dois. Como que Moshe carregou uma pedra muito mais espessa do que essa, sozinho, com a mão assim, né? Carregando na mão, equilibrando essas pedras na mão. Vamos ver o que o texto nos diz, né? O que o texto nos diz. As tábuas eram vazadas de lado a lado, ou seja, as letras atravessavam de lado a lado. E não havia espaço entre elas. Não havia letras, apenas um espaço. Ou seja, a letra não era uma tinta escrita, não era um alto relevo, era um baixo relevo. Ou seja, elas atravessavam de lado a lado, excetuando, né, excetuando esse miolo dessas duas letras aqui. Né, esse miolo flutuava no ar dentro da letra, ele ficava ali, né, flutuando no ar esse miolo para aparecer dos dois lados a letra Mensufit e a letra Samer. Né, isso é graças à sabedoria do Eterno, bendito seja o seu glorioso nome. Então, nós temos, né, que essas tábuas vazadas dessa maneira, esse vazado fazia com que as tábuas flutuassem. Né? É como se a gente tivesse esse vazado preenchido com um gás, né? Um gás leve que fazia com que o peso das tábuas ficasse menor, né? Que o peso da tábua fosse de forma que Moshe conseguisse, né, conseguisse carregar essas duas tábuas. Então, nós vemos que quando Moshe desce do monte, né, e vê lá o bezerro de ouro, o que acontece quando ele vê o bezerro de ouro? Ele fica irado, ele fica revoltado com aquela desobediência do povo que recentemente tinha dito para ele, quando ele disse que o Eterno daria as suas instruções. O povo disse, faremos e ouviremos, ou seja, vamos agir conforme ele quer, e depois a gente vai procurar entender o que ele está dizendo, né? Nós vamos entender a palavra que ele está dizendo. E nós vamos primeiro agir e depois nós vamos entender o texto. É como a gente faz hoje, né? A gente tem que obedecer às 10 palavras e depois a gente vai estudar o que está escrito, né? Então nós temos que ter esse entendimento dentro de nós. Mas eles burlaram essa promessa. Eles disseram isso, mas logo depois fizeram um fecelo, um objeto
de adoração, um bezerro de ouro. Né? Então, o que aconteceu? Quando ele ficou irado, esse espaço vazio sumiu. Né? As letras voaram e foram preenchidas novamente com pedra. Isso fez o quê? Que as tábuas ficassem pesadas e Moshe não suportasse mais segurá-las e elas caíram no chão e se quebraram. Então é dessa maneira que a gente entende, né, que essas letras permitiam que as pedras flutuassem no ar e Moshe conseguisse carregar. E no momento que elas saem, no momento que esse efeito aí de fazer com que esse peso diminuísse, fazer com que ela flutuasse, saísse, elas não poderiam ser carregadas por uma pessoa. Onde nós vemos isso? Nós podemos procurar aqui no verso 32, né, no verso 32, no verso, no capítulo 32, verso 16, né, no finalzinho, né, nós vemos aqui, Verha miketav, miretav, miretav, né? Então nós temos aqui duas vezes a palavra miretav, Verha miretav, esculpidas, escritas, né, pela escrita de Elohim. Hu ha hut, hu ha hut al haluhut, esculpidas pela escrita de Elohim, gravadas nas tábuas. Nós vamos somar então essas letras que nos trazem que elas foram esculpidas pela escrita de Elohim, engrafadas na placa. Então, se você somar aqui, você vai ter o número 2190. Né? Então, nós temos que o peso das placas, quando foram entregues para Moshe, escritas as 10 maravilhosas palavras com o dedo do Eterno, na escrita do Eterno, esculpidas pelo Eterno, né? Elas tinha um peso de 2190. Não tem uma unidade aqui, não sei quanto, mas é apenas a gemátria, né, nos dizendo aí que tem esse valor, 2190. Agora, vamos olhar aqui mais à frente, no verso 19, quando Moshe vê o bezerro que eles estavam fazendo, né, que eles fizeram, ele derruba, arremessa as tábuas de sua mão e as quebrou sob o monte, no pé do monte, embaixo do monte. Né? Vairi kaasher karav el hama ene. E foi quando se aproximou do acampamento, mahane, né? Palavra acampamento. Vaiare e viu et a egel, o bezerro, o meholot va ihar, e viu o bezerro e as danças e cânticos. Então o povo estava lá cantando, dançando, festejando, porque eles tinham agora um objeto de adoração. Né? É o que acontece muitas vezes nas adorações, né? As pessoas cantam, dançam, né? Ficam felizes porque tem lá um objeto para adorar, um objeto que representa a sua salvação. Né? Então, em vez de acreditar, confiar e obedecer às palavras do Eterno, preferem obedecer a um objeto de sua própria criação, que veio da sua mente, né? como todas as religiões fazem. Né? Existe um objeto de adoração, um ser, uma estátua, uma construção humana, seja ela mental, seja ela real, né? ela sempre é um objeto de alegria, de cantoria, de festividade. Né? Af Moshe, irou-se Moshe. Moshe ficou transtornado com aquilo, né? Com aquela desobediência. Vai shelar, né? E enviou as pedras para o chão, ou seja, arremessou as pedras no chão. Midô et haluhot vai shaber e lançou de sua mão as
tábuas, aluhot, ve ishaver e quebrou-as, ve ishaver otan, e quebrou-as, e as quebrou, tahat, embaixo, sob, hahar, sobre o monte Sinai. Ele desceu do monte Sinai, viu o povo cantando, e Yehoshua esperava por ele, estava também irritado com aquela cantoria, né, com aquela adoração que fazia ao bezerro, também estava muito irado em Moshe. Então, na sua ira, ele lançou essas duas tábuas no chão. Por quê? Porque as letras saíram, a tábua ficou pesada e ele as derrubou ao chão. E aqui nós somamos o número 3.242. Então, esse é o peso final das tábuas. Né? Por quê? Porque as letras saíram e agora nós temos uma tábua mais pesada, mas as tábuas estão mais pesadas. Por quê? Porque nós temos que analisar aqui esse verso 16 novamente. O verso 16 nos traz uma palavra aqui, gravadas, né? Gravadas, ahut, né? Ahut, rahut, né? Rahut, que é gravadas. Essa palavra gravada aqui tem o valor 614. Então, se a gente tem que essas letras, elas têm ahut 614 e o peso material, que é o peso da pedra quando ela foi feita a gravação pelo dedo do Eterno e entrou o ar na tábua, né? Ela foi reposta pela arulot, pelo próprio material da tábua, que pesa, né, a arulot tem a gematria 443. Nós vimos que o peso inicial, quando ele recebeu as tábuas com as letras gravadas, ela tinha um peso 2.190. E quando você soma 2.190 com 614, ou seja, com o material esculpido, gravado, né, e com o material reposto, você tem um valor 3.247, que nós vimos, né, nós vimos recentemente aqui, nós vimos esse valor recentemente, nós vimos aqui o número 3.247. Então, nós vimos aqui esse mesmo resultado. E como a gente pode atestar isso? Como a gente pode atestar esse valor? Olha, se você percebeu aqui, né, se você percebeu aqui nesse verso 16, olha aí na sua escritura, né, na sua escritura em hebraico, logicamente, você não vai ver na escritura em português, que você não vê nada disso na escritura em português. Mas essa palavra midot, de sua mão, ela está escrita de maneira muito diferente. Né? Por quê? Porque essa palavra aqui, ela deveria ser escrita assim, miadav, né? Miadav, e não midav, ou midô, midav, né? Porque você não tem sinal maçorético aqui, você não sabe dizer, né, se é midav ou se é midov, né? E falta ainda aqui uma letra iud, né? Falta uma letra iud aqui. Então essa letra iud foi retirada pelo Eterno, não por qualquer um, né? Não pelo copista, mas ela foi retirada pelo Eterno. O Eterno, na Torá original, não existem os sinais maçoréticos, eles foram colocados posteriormente quando o povo precisava, né, precisava entender as letras, precisava falar com a vocalização, né, as vogais. Então foram colocados os sinais maçoréticos. Mas nessa palavra aqui, o maçoreta não colocou, certamente, ele recebeu a orientação do Eterno para não escrever nessa palavra aqui as vogais. Então nós temos aqui midô, midave, midive, nós podemos ler qualquer coisa aqui, né? Nós não lemos a palavra como ela deveria ser feita, de sua mão. Então nós temos aqui que analisar esse valor. Se você tivesse uma yud aqui, o valor seria 3.257 e não
3.247, como nós encontramos. Então, cada letra que falta na Torá, ela não está faltando porque foi um erro de digitação, digamos assim, né? Como a gente diria hoje, ah, o cara escreveu a palavra, esqueceu de se colocar uma letra, o cara comeu uma letra ou repetiu a letra. Nenhum iud e nenhum kotz da Torá será, né? Céus e terras passarão antes que um iud e um kotz da Torá seja alterado até que todos se levantem, né, no dia do juízo. Como nos ensinou Yeshua no Sermão do Monte. No Sermão do Monte ele nos diz que não veio para abolir a Torá nem os profetas e que nenhuma letra da Torá pode ser alterada. Então isso nós temos aqui. Quando há uma alteração numa iud ou numa vav, foi o Eterno que colocou justamente para a gente observar aqui um sinal, uma maravilha do Eterno. Então essa é a análise, né? Essa é a análise dos sábios, né? Os sábios, eles nos trazem esse entendimento, eles nos trazem essa leitura, né, de números que estão embutidos dentro da Torá, dentro das palavras, que a gente pode tirar algumas conclusões, né, que a gente pode trazer algum entendimento. Porque certamente você, como eu, muitas vezes ficou pensando como é que Moshe, né? Moshe, que nessa hora que tinha 80 anos de idade, já era um senhor, né? Um senhor de idade, como é que ele consegue carregar duas tábuas de pedra? Será que essas tábuas eram da espessura de um centímetro, né? Que era o que ele poderia carregar, mas aí sendo um centímetro é muito frágil, quebraria. E essas letras estão dos dois lados, estão de um lado só. Como é que é isso, como é que era feito isso. Então, dentro do texto, a gente consegue identificar algumas informações que certamente, né, certamente estão na mente de muita gente. Shalom, shalom. Agradeço você a participação nos nossos estudos. Aqui no canal nós temos estudos durante toda a semana. E amanhã nós teremos, então, o estudo da porção Kitsá, que nos vai ser trazida pelo nosso querido Moré Raimson. Né? Moré Raimson vai nos trazer essa porção onde você vai ver mais ensinamentos, né? Muitos ensinamentos durante o Shabbat, que você vai com certeza se deliciar com a palavra do Eterno. Shalom, shalom. Vou deixar vocês com a dupla A Parvarim. של שושנים נצאנה אל הבוסתן מור בסמים ולבונה לרגל מבטה מהתחלה של שושנים נצאנה אל הבוסתן מור בסמים. בנות בלילה שחר הומה יונה רושך מהרגל עלי פיתחל הבוקר שושנה.
אהבה זמר של אהבה זמר של אהבה